Olá pessoal, bem-vindos ao canal Acelera Export. Eu sou o trader Carlos Moura. Esse canal ele tem o propósito de contribuir com você expandindo a sua cultura no comércio exterior. Seja você que trabalha com exportação ou importação, seja você um estudante, um empresário, uma empresária, ou mesmo um profissional do comércio exterior e que quer se desenvolver na área de marketing e vendas. Aqui, esse canal foi feito para você. Semanalmente produzimos conteúdos novos, tá? Para contribuir com você. E nesse mês de agosto, nós estamos desenvolvendo um mês voltado à inovação. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre a nanotecnologia, uma nova tecnologia para desenvolvimento de materiais que pode trazer muitos benefícios, sobretudo no momento, tá, que as empresas precisam buscar diferenciar e se reinventarem na fase que nós estamos passando. Se essa é a sua primeira vez aqui visitando no canal, bem-vindo, bem-vinda. Aproveite agora para se inscrever no canal, clique também no sininho das notificações para semanalmente você receber um conteúdo novo, tá bom? E no final, se você gostar do vídeo, tá? Logo após a vinheta, não esquece de deixar teu like no final, tá? Afinal de contas, é assim que o YouTube entende que isso aqui é relevante e vai compartilhar para muita gente. Fica no vídeo então, até o final. Então pessoal, vamos começar o vídeo sem perder tempo. Como eu falei, esse é o mês da inovação e vamos falar hoje sobre nanotecnologia. Em 2018, eu visitei a feira de Portugal, lá na cidade do Porto, a FIM, Feira Internacional de Negócios, que vale a pena, recomendo a vocês. Esse ano estão fazendo a versão telepresencial em função da pandemia. E lá eu vi muitas coisas interessantes e um dos pontos mais interessantes foi justamente o tema da nanotecnologia e como eles exportam produtos têxteis baseados em nanotecnologia para o mundo inteiro. Então, acompanhe esse vídeo e antes de começar propriamente o vídeo, eu gostaria de fazer mais um convite para você acompanhar o nosso podcast. Nós produzimos todas as quartas-feiras podcasts sobre vários assuntos também, tá bom? Então você que gosta de escutar o áudio enquanto você caminha, não deixe de visitar. Nosso podcast está disponível no Deezer, no Spotify, no Apple, no Google, nos melhores agregadores do mercado. Vai lá, procura por Athena World Business e você vai escutar um conteúdo de qualidade, tá bom? E não deixe de conhecer também o nosso portal de cursos, que você vai ver aí na tela, acelerexport.com, tá bom? Agora então fique com esse vídeo sobre a nanotecnologia. Olá pessoal, no vídeo de hoje, como você viu na introdução do vídeo, eu vou falar sobre nanotecnologia, como a nanotecnologia pode ajudar você a desenvolver produtos que vão criar mercado e gerar riqueza, tá? Mas você deve se perguntar, o que é a nanotecnologia? A nanotecnologia é uma parte da ciência que estuda a utilização de partículas muito pequenas, ele se baseia nos átomos, partes do átomo, e criar novos materiais que vão trazer benefícios para a nossa vida. E a nanotecnologia pode ser usada em muitas áreas, na área têxtil, na área da saúde, ela pode ser usada na até na alimentação, enfim, ela é uma área nova. E eu assisti uma conferência com o engenheiro Brás Costa, presidente do CITEV, que é o Centro de Inovação e Tecnologia para o Desenvolvimento Tecnológico da Indústria Têxtil da Confecção de Portugal, e também do CENTE. O CENTE é o Centro para Nanotecnologia Materiais Inteligentes, os Smart Materials. Ele fez uma belíssima apresentação e eu vou fazer um resumo do resumo para você entender como a nanotecnologia e a inovação podem ajudar você a fazer produtos que vão criar riqueza. Primeira coisa é o seguinte, que ele mostrou como esses centros estão criando riqueza lá em Portugal. Eu vou mostrar para você aqui, inclusive, um chart da apresentação dele, que ele mostra que em 2017 as exportações portuguesas cresceram 49,6%, quase 50%. O faturamento, que a gente chama de turnover em inglês, 40%. Além disso, ele comentou na apresentação dele que o mercado português hoje busca mão de obra, tá atrás de novos profissionais, tudo isso. Porque todos esses produtos inteligentes que estão sendo criados, está criando mercado lá fora.
sobretudo na Europa, mas eles exportam muito esses produtos para a Ásia, sobretudo para a China, que hoje é uma economia riquíssima e que pode comprar esses materiais. Primeiro é um mito, que achar que a inovação ela é um luxo. Não, está criando muita riqueza. E antes, quando teve a crise portuguesa em 2008, 2009, a crise mundial, eles não eram tão inovadores. A partir do investimento que eles fizeram, tanto no Citev como no Sente, transformou e atualmente a indústria têxtil portuguesa está próspera. Completamente diferente do que a gente tem hoje no Brasil. Basicamente, estamos trabalhando com materiais obsoletos, a indústria está atrasada, nós precisamos seguir o exemplo português. Segundo ponto, que é muito interessante, mesmo na Europa, existe um conceito que a indústria têxtil de confecção é de baixa tecnologia. Eu vou agora passar um trechinho de um momento da palestra do Brás Costa, que ele falou o seguinte: durante os últimos 20 anos, a indústria de aviões, de aircrafts, saiu de a utilização de mais ou menos 10% de produtos têxteis para 50%. E aí você diz, nossa, mas avião só usa tecido no banco que você senta. Muito pelo contrário, assista um trechinho de onde estão usando matérias-primas têxteis nos aviões. Assista. Vocês entrariam num avião em que o reator fosse têxtil? Quem é que entraria num avião com o reator têxtil? Ninguém. Pois os senhores não sabem, mas provavelmente já andaram de avião em que as pás do reator são têxteis. Este reator que está aqui, as pás são produzidas pela Safran, em França. E são têxteis, são um compósito de base têxtil com fibras de carbono. Vocês viram? Até na turbina do avião hoje, pelo fato do tecido ser mais leve, usa matérias-primas têxteis. É um mito achar que a indústria têxtil ela é de baixa tecnologia. O terceiro aspecto é com relação aos materiais inteligentes. Eu, inclusive, vou deixar aqui nos comentários desse vídeo. Eu fiz um vídeo sobre os wearables. Então vai lá no link, depois que você terminar esse vídeo, assiste lá sobre o wearables, que é muito interessante. É a tecnologia dos produtos vestíveis. Produtos inteligentes que controlam, por exemplo, a temperatura, uniformes inteligentes para proteger melhor o trabalho. Além disso, as roupas hoje, tanto as de proteção, como o caso dos uniformes, como também roupas de moda, se conectam com a internet, que é o que a gente chama de IoT, Internet of Things, ou a internet das coisas. Hoje você tem as casas inteligentes, carros inteligentes, também na saúde está sendo revolucionário. Inclusive, no caso da saúde, ele comentou, o Brás Costa, que já está sendo desenvolvido, por exemplo, uma roupa para doentes de hospital que vai aplicar o remédio a partir da roupa. Inclusive, eu vou mostrar para você aqui um produto inteligente que nós temos, antilíquido, é um nanotecnologia, por exemplo, cai café, vinho e não suja. Vou mostrar para você ainda no final desse vídeo. E aí, para completar, eu vou falar para você quais as características que um produto tem que ter para ser um produto inteligente. Primeira coisa, ele tem que ser leve, como é o caso da indústria do avião, tá usando produto leve. Segunda característica, ele precisa ser flexível. Depois ele precisa trazer conforto, precisa ser resistente. Cada dia a nanotecnologia te dá mais resistência. Depois, eles precisam estar integrados, que é o IoT. Então, com os sensores e outros tipos de dispositivos, você se conecta a roupa com a internet. E, por último, funções especiais, protegem contra o fogo, estude mais. Nós vamos avançar, inclusive vamos lançar em breve um curso sobre inovação para a indústria têxtil, para que você possa produzir produtos que possam ser exportados para os melhores mercados do mundo. Antes de terminar o vídeo, vou passar para você agora uma camisa com nanotecnologia que você coloca café e não acontece nada, tá bom? Assista aí. Então, pessoal, agora vocês vão ver aqui, ó, um produto com nanotecnologia, uma camisa onde eu vou jogar, ó, café. Olha que coisa, veja que é café mesmo, hein? E a gente joga aqui na pontinha, ó, aqui em cima. Aí eu venho aqui, ó, com um pequeno negócio, tá? E ó, veja que coisa, limpei com um papel e olha o estado da camisa, ó. Perfeito. Então veja, nanotecnologia são os produtos inteligentes. Nos vemos no próximo vídeo. Gostou do vídeo? Então agora é hora de você deixar o teu like.
tá? Para que o YouTube entenda que isso aqui é relevante. Na próxima semana, mais um conteúdo relevante para te ajudar a expandir tua cultura no comércio exterior. Um abraço, sucesso a todos!